www.tripletas.com.br. Tripletas é um site que presta serviços de atendimento e orientação em diversas áreas. A homepage do site é dividida em várias regiões de interesse. Essas regiões podem ser acessadas também pelo menu no alto da página. A navegação tradicional do Tripletas é feita através de três caixas de escolha. Basta escolher o assunto inicial na primeira caixa de escolha, e as opções para o assunto escolhido aparecem na segunda caixa, indo finalizar a tripleta com as opções que aparecem na terceira caixa, após a segunda escolha ser feita. Logo que a tripleta é formada, a postagem com a consultoria é montada na tela. Em algumas delas, é possível receber a consultoria visualizando um vídeo. Há assuntos que dão margem para críticas e acusações feitas em meio popular. Práticas que jazem em silêncio no mercado, maculando consumidores e trabalhadores, mas que o Tripletas deixa espaço para torná-las ainda mais conhecidas do público. O link de acesso a elas é o Acusações, que fica no rodapé das postagens que contém críticas. Outra forma de acessar as acusações é pela respectiva opção do menu superior. Assim como as postagens, é possível compartilhar nas redes sociais as acusações. As consultorias prestadas pelo Tripletas podem receber nota dada pelo visitante. Basta clicar o link, dê uma nota para este atendimento, e o formulário respectivo aparece no rodapé do link. Daí, é só escolher uma das opções de nota, digitar na caixa de verificação o nome da cor do quadro, e clicar o botão enviar. Quando uma consultoria é acessada, um atalho para acessá-la novamente aparece na página principal. Assim, se pode navegar por quantas consultorias quiser, e utilizar o atalho para voltar a cada uma delas. Isso desde que o blog não tenha sido visitado. O link "Adicione um comentário" permite a participação da audiência, discutindo as consultorias, ou prestando informações para ajudar os outros visitantes a complementá-las. O formulário pede preenchimento de nome, e-mail e do código de verificação. Abaixo do formulário para comentários, estão os links úteis. Atalhos para consultorias do Tripletas, que introduzem serviços de bastante utilidade, para consumidores, trabalhadores e leitores. É possível também indicar a consultoria para um amigo. Basta clicar o link, indicar para um amigo, colocar o e-mail do amigo e enviar. Voltando a HP, além da navegação por Tripletas, se pode buscar consultorias por meio de palavras-chave. É só digitar na caixa específica e clicar o botão buscar. O retorno aparece em forma de link para consultoria, exibindo o caminho completo da tripleta. Quem não quer acessar as consultorias formando tripletas ou digitando palavra-chave, pode contar com o índice de tripletas, cuja opção no menu, do alto da HP, leva até ele. Nele, apenas a primeira tripleta deve ser escolhida. Os caminhos referentes a ela aparecem para ser clicados para se acessar a consultoria. A opção do menu Categorias acessa nuvens de palavras-chave, divididas por categoria de interesse. Clicando-se uma palavra das nuvens, se acessa o link para as consultorias encontradas. Outro atrativo do Tripletas é o ranking de visitação de tripletas mais pontuadas e comentários mais badalados. Se acessa o ranking pelo menu do alto da HP e pelo link abaixo do preview do ranking. O ranking público contém apenas as 10 primeiras colocações de cada tópico, mas, interessados em anunciar no site, podem solicitar mais estatísticas do site, que é também um sistema de informação. A opção Blog, do menu, acessa o blog do site, cujas postagens complementam os assuntos discutidos nas tripletas. Diferentemente das tripletas, as opiniões no blog são independentes de pesquisas ou de empirismo dos produtores dos textos. Mas, assim como nas consultorias, é possível à audiência dar a sua opinião a respeito do assunto discutido em postagem do blog. Basta clicar o link no rodapé da postagem lista de discussão. Os comentários podem receber nota da audiência, o que faz entrar no ranking, e se algum visitante se sentir ofendido pelo comentário, ele pode ser denunciado. Abaixo desses links está o que permite adicionar comentário em postagem do blog.
A navegação entre as postagens do blog é a tradicional, com links que levam ao início, a postagem anterior e a posterior atual. É possível compartilhar em redes sociais as postagens do blog. Para os botões aparecerem, se eles estiverem ocultos, é preciso clicar no link do título da postagem. No rodapé do blog, há uma caixa de texto, que oferece meio de se pesquisar no blog, usando palavra-chave. E para fechar o site, através do menu de opções, se acessa a página de ativismo. As causas que o Tripletas engaja-se, podem ser conhecidas nesta página. E a audiência pode enviar causas, para serem analisadas, e entrar na lista.